Vai ser passado, de onde traz a notícia do nascimento da graça? É de uma palestra, rapaz. Vamos lá, tem passado e sua família também. Vendo coisa notícia, tá lá o filho de Belém. Você viu, mano? Rapaz, ele foi. Foi. O presente aqui chegou, São José e Santa Maria, com todos os instrumentos, dá um vivo de alegria. E vocês, respeito? Viva! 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 Deus estava me atendendo alto, que de longe eu avistei, que foi fácil nesse dia para chegar no presente. Eu já fiz a minha parte com grande satisfação, agora vou passar na parte. Não é demais, capitão. Canta, canta, capitão, eu te venho com o senhor. Thank you.
Okay, huh?